Tempo. O continua tenso. Kerson continua tenso. O Kerson continua te tenso. É, inclusive, é, novas realocações foram feitas na região. tá? Novas realocações foram feitas na região. Pode ser que ainda ecloda em Kerson algum tipo de situação, mas o grande tempo, elige um abração. O grande tempo tá? é, de. É, é... Vamos dizer o timing, né, da entrada do, dos ucranianos em Kherson pode ter passado, tá? Pode ter passado.